A gente vai agora para um outro giro de notícias e falar de outras coisas. E eu confesso para vocês que quando eu vi essa notícia, eu falei: ué, o que que aconteceu? Eu fiquei, juro que eu não esperava por esse casal. Mas Bernardinho e Ana Paula Araújo estão juntos há meses. Ninguém tava, eu não estava esperando por esse casal, mas nosso bruxão da fofoca, Lucas Pazim, descobriu. A apresentadora Ana Paula Araújo e o treinador de voleibol Bernardinho estão juntos. O Pazinho descobriu os bastidores do namoro. Quem frequenta eventos e restaurantes no Rio de Janeiro, especialmente no Leblon e Ipanema, na Zona Sul, não ficou surpreso com o namoro de Ana Paula e Bernardinho. A informação do namoro foi antecipada pelo colunista Valmir Moratelli, da Veja, e ele contou que Bernardinho espalhou que estava namorando durante as Olimpíadas de Paris. Lucas Pazin contou em sua coluna que eles são vistos juntos já há alguns meses. Pessoas próximas ao casal contam que seriam pelo menos 5 meses. As fontes do Pazin também disseram que eles não escondem a relação, apesar de nunca terem feito declarações de amor nas redes sociais. Os dois frequentam o mesmo grupinho do Leblon e têm amigos em comum. Eles sempre estiveram no mesmo grupo de amigos e a coisa foi caminhando para o namoro, contou uma fonte. Ana Paula não é a primeira figura da mídia que o Bernardinho se relaciona desde a separação dele em 2020. Ele também já teve um rápido affair com uma RP favorita do Rio de Janeiro. O Pazinho não revelou o nome dela, mas aí é só você juntar, né? 2 mais 2 e você vai conseguir compreender aí. Uma RP favorita do Rio de Janeiro. Enfim. Ana Paula Araújo e Bernardinho também foram procurados por Pazinho para comentar o relacionamento, mas não retornaram até a publicação da reportagem. Tava esperando, Leão, por esse casal? Olha, eu não estava esperando. Eu conheci assim um pouquinho a Ana Paula, porque ela trabalhava na Rádio Globo e no tempo que eu trabalhava também, então de vez em quando ela vinha a São Paulo, tal, a gente cruzava, assim, tal, nunca fui amigo dela, nem próximo, assim, tal, mas sempre foi muito simpática, uma pessoa muito querida. E Bernardinho também é uma pessoa muito simpática, tal. E é aquela coisa meio ali mesmo de frequentar o mesmo núcleo e tal, que acaba virando romance, né? Mas é um casal assim improvável, né? Quer dizer, a gente nunca imaginaria, se assim, não passa pela cabeça de ninguém, tá? Mas bacana, um casal bonito, gosto, sejam felizes enquanto durar o amor, né? É isso aí. Perfeito, perfeito. Parece que é um casal que parece que a gente está sorteando, né? Bota um monte de nome assim. Aí tira Bernardinho, Ana Paula Araújo. Fala aí, pronto, rolou. Bom, é isso, né, gente? Ah, tô Isso que ela é perguntando que é esportista RP. também. É, a gata é toda. E, né? Toda gatinha, toda maravilhosa. Eu gosto muito dela. Mas eu sou também, né, gente? Sou suspeita para falar, porque eu acho que os repórteres aqui do Rio, eles têm uma outra coisa, assim. Então, eu sempre fico ai, apaixonada pelo carisma. Eu acho a Ana Paula tão maravilhosa. Eu sou muito barrista. Sou muito barrista, muito. Não posso negar para vocês, gente. Não posso, não posso, não posso. Eu Mas, enfim. confesso que eu adoro o sotaque, eu acho uma delícia. Esqueci o Né? isqueiro na esquina da escola, Esquerda, né? né? Escola, Vai, Flusão, disse aqui o Fernando. Hoje tem jogo, hein? Hoje tem... agora, Dependendo de como for, RP, relações públicas, gente. relações públicas, né? É aquela famosa, né? Aquela que todo mundo tá imaginando. Menina, até babei. Nossa, até babei depois dessa fofoca. Porque eu tava doida para dar uma dica. Olha. É só vocês entenderem o recado, né, Leão? Não, não podemos citar nomes, mas quem é a favorita? É aquela que faz o camarote, faz tudo, né? Então, Tá. Já foi. fica a dica aí. Agora é a Ana A Paula. gente tem um super chat para ler. Pode pôr na tela, por favor, Fernando. Vou te chegar. Não tem pressa não. Fica à vontade. Enquanto isso, você pode ir mandando o seu super chat, hein? Caramba. Poxa, eu quero ver aqui o que vocês têm para dizer. Alzir Paiva, casal tão improvável quanto na época foi Angélica e Luciano Huck. Isso. Nossa, mas o Foi. Luciano Huck namorou a Ivete Sangalo. Vocês lembram disso? Lembro, a Aí o Luciano Huck Eliana. namorou a Eliana. Só mulher bonita, tá, gato? Só mulher. Pra mim não tem casal mais aleatório. Quem foi que eu descobri aqui? Ai, gente, você que me contou. Ai, que eles foram casados. Quem era?
Ai, eu esqueci. Será que era o Fábio Júnior? Que o Fábio Júnior foi Ah, casado com alguém? com a Patrícia de Sabri, com a. Não, Qual é a outra? foi Não, com outra. aquela menina do Rio aí, aquela família que era dona do hotel aí, né? A família famosa. Guilhermina Gingli? Guilhermina Guinle, isso foi. Isso aí. Aí eu fiquei Mas chocada. bem. Eu fiquei. É, eu também. Na época eu fiquei. Eu Mas lembro foi quando a gente um comentou aqui. romanção, assim. É, na época que ele Gente, ó. fazia o motorista, o taxista, lembra? No SBT, a novela do SBT. Aí O foi nessa falaram época. aqui, ó, Leão. Lulu falou: Cláudia Raia é a rainha da aleatoriedade. Alexandre Frota. Ah, Jô Eu Soares vejo. também. A gente comentou que ela namorou o Jô. E aí vocês ficaram chocados. Ih, minha filha, vamos se informar, gente. Vocês estão achando que Angélica e Luciano Huck são um casal aleatório? Para que vocês nunca viram zoando na TV, não? Era lógico que eles iam ser um casal. Era lindo os dois zoando na TV. Eu, hein? Eu amo esse filme. É, já tá pronto o superchat, Fernando, por gentileza? Ali que Tânia começou. Torres, R$ 10. Iais e Leão Lobo, concordo com vocês. Parabéns pelo posicionamento dos dois. Admiro e reconheço o trabalho de Silvio Santos, mas ele e os Marinhos nasceram apoiando a ditadura. Ditadura nunca mais. Chique. Isso aí, Tânia. Muito bem. Uma mulher sábia, uma mulher sábia. Vamos seguir, Leão? Vocês estão perguntando o que Bora. é RP, gente? RP, Relações Públicas. Relações Públicas. Tá bom? Promoters, pronto. Nossa, falaram aqui Fábio Júnior e Maria Bethânia. De onde é que o Fábio Júnior namora a Maria Bethânia? De onde é que vocês tiraram isso? Diz que teve isso, menina. Diz que começou por telefone, aí ele pegou o avião, foi para o Rio de Janeiro e parece que rolou. Falaram aqui também do Fábio Verdade. Júnior e da Elisa. O Fábio Júnior namorou a Elis Regina, Sim. Leão. Ele, Regina, nesse período entre o último casamento dela e o César Camargo Mariano. Que foi uma semana intensa de amor, assim. De amor. De amor. Não sei se é amor, Isso que eu ia mas. perguntar, Fernando. Com quem que o Fábio Júnior não namorou? A única pessoa que eu sei com quem o Fábio Júnior não se envolveu fui eu. De resto, eu já não. Comigo também não, viu? E com você também não, né, Leão? Imagino eu. Também não. Mas se tivesse oportunidade, seria Ah, com maravilhoso, né, Leão? Leão. O Leão certeza. Com certeza. é Rômulo Estrela, Fábio Júnior e Alexandre Frota. São os três crushes dele, que a gente Você sabe vê que são muito bem bem. diferentes, mas É, você, bom. é, ele não tem tipo, ele tem pressa. Mais uma Pressa. coisa. Ai, ai, meu Deus. Namorou a Gal Costa, o Fábio Júnior. Gente, peraí, vocês também já estão. Vocês já Aqui estão começando também, a patrão. inventar. Ele namorou a Gal Costa. Peraí, gente. Calma aí, gente. Vocês também. Não, a Vocês também Betânia eu já sei. estão. Agora a Gal Costa, Gente, a não. Gal Costa. Gente! Chocada, chocada. Vocês são muito fofoqueiros, cara. Enfim, vamos seguir? Vamos seguir. Vamos falar de Marco.